Ah,
Candela grande. Vai sair daqui, vem para cá. Dai, viu? Que tem? Posso bom? É ducha. Clapa puta. Uma palavra pra expressar. Ai, viu? Não ia expressar, tem camarada aí. Droga.
Bom? Let's go.
ele teria meu copo pintar. Ele Yansa. Ele Didi Girigori. Ei. Alves. Toma, não vai, mira que vai, mira que vai. Vamos, mi rival. Candela. No, candela ya. No, sí, candela. Candela grande. Completo. Yeah.
Bravo, nós tudo mesmo uniram, mano. Tudo dia, Candela grande. Sim, Candela. É, não sei. Preparando que tem grande forma. Capa. Candela. Vem com o problema hoje. Water. Water de nitro. Bate, tu rende. Só homem que custa nitro. Esse é homem que custa. Tipo, nitro. Bota gás. Juni. Sei. Se acaba completo. Me movisse bem, não. É. Se acaba, não. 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 Se acaba, ¿qué pasa aquí? Ah, no. Candela aquí, ¿o? Un candela, ¿o de carga, Pablo? Aquí no. Candela trove, ese no, Blue Leaf, de solo, candela. Veta, Blue Leaf, mira. Fifi. Mira de aquí, ando. Candela grande. De solo. Más y yo. Tem, grava uma aqui. Vamos ver. Hermano, quem não vai comer? Qual o nome dele? Pede, Sim.